todas as minas firmeza? Pra todos os Nordeste! Vai começar mais uma! Batalha da Leste! É isso mesmo! Do barulho para o Vini! Eita! Aprendi, Andrade, agora tudo funcionou. Eita porra, faz de novo, vai tu ver? Caralho. Pode parar, parou, para aí. Ó. Oh. Ó, oh, pediu pra começar. Porra, cê é louco. E aí, DJ? Nossa. Nossa, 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 nossa. E o que acontece aqui? E o que acontece aqui? E o que acontece aqui? Tem força, caralho. Pode dar um abraço aí. Vem, uou, uou. Uou, 30 segundos, Guiné! Então, ó, se prepara na moral, porque no coração só vai vir rima natural. Só rima natural com o que eu vejo no momento. E você, como sempre, só é clichê nos argumentos. Vai tentar, você vai tentar, e no final das contas eu quebro sua base, você não vai sustentar. Sabe por que a rima é no caminho? Se eu quebro sua base, não tem baixa, mas você depende de mim. Vou fazendo a rima séria na sessão, que é só freestyle, é só ataque, eu reparo em detalhe. Sabe por que a rima eu vou fazendo, eu vou proceder. Então já vamos ver o que você vai responder. Acho que nada, vou fazendo a improvisada. Se abrir boca e falar merda, melhor você ficar calado. Tarará, vem geral, caralho, porra. Yau, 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 yau. Satisfação, Vini, caralho. Cê falou que natural, eu mando improvisado, desgraçado. Natural pra mim na quebrada é prensado. Igual cê vai sair daqui, ou seu sequelado. Cê vai mandando verso, cê não tem o gingado brasileiro. Falou que você que sustenta, só que eu sei que sua rima só se ausenta. Eu fazendo rima é de mensagem, só que eu me sustento de atitude. Cê sustenta de sustagem que cê toma. Aê, no leite, na sua rima eu dou um take. Ando de skate, slide, backside. Cê faz em um... Eu até esqueci o que eu ia falar, mas é o suficiente na batalha pra ganhar. É isso, certo? Esse foi o primeiro round. Aí, sou MC, residente da casa, certo? O bagulho é o seguinte, barulho pra um só. Barulho quem gostou das rimas do Vini? Barulho quem gostou das rimas do Lua? 1-0, DJ, solta aquele lá pra nós. Aê, mano, atropela ele, mas é só no GTA, vai matar ou vai morrer. Mano, atropela ele, mas é só no GTA, vai matar ou vai morrer. Não só no GTA, então já tá, que o Vini hoje eu mato, sua mente eu vou jantar. Aê, ideia de jatobá na minha quebrada, agora pode ir pra que vai tombar. I love quebrada, igual sua cara vai sair daqui. Cê não se sustenta, não manja no free. Corrente, sua corrente tem um tênis. Cê tem um tênis, meu flow ar de pimenta Denis. Não sei se cê já assistiu o filme, esse é o Vini. Sua palavra não é doce igual do Fini. É balafine, esse é improvisado. Luan mata na batalha, hoje o Vini que sai finado, Zé. Aê, Joe, cê não tem palavra. Sua barba é ruiva, que porra é essa? Palavra controversa na travessa. Agora rima é de primeira. Cê vem falar que eu não tenho a ginga brasileira, eu tenho a ginga, vou fazendo sem palpite. Sabe como eu sou na ginga? Tipo o Skitter no beat. Nós vai fazendo a improvisada, essa é a viagem. E você fala que minha rima é minha sustagem. Minha rima é minha sustagem, por isso que eu me adianto. Se não for para a rima 9 horas eu nem me levanto. Sabe por que eu faço a improvisada? Eu vou avacalhar, porque aqui eu tenho até que trabalhar. Sabe por que a rima é na pegada? Eu sou ousado e eu tô na quebrada, só com I love quebrada. Sabe por que a rima é o proceder? Aqui é da quebrada me ama, I love quebrada. Eu sei que a quebrada não ama você. Vixe. Aí, barulho pra esse round. Sem maldade, o bagulho tá baixo, mano. Tem várias pessoas aqui. Barulho pra esse round. Aí, agora sim. O barulho é pra um só aí com vontade. Barulho quem gostou das rimas do Lua.
Barulho quem gostou das rimas do Vini. Tá exatamente igual pra mim. Barulho pra um só e com vontade. Quem gostou das rimas do Luan? Barulho. Quem gostou das rimas do Vini? Levanta a mão quem gostou das rimas do Luan pra mim, por favor. Eu vou no visual primeiro. Tá, pode abaixar. Levanta a mão quem gostou das rimas do Vini. Vou precisar contar, velho. Levanta a mão quem gostou das rimas do Luan, pra um só, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, certo? Levanta a mão quem gostou das rimas do Vini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, certo? É isso. Isso é terceiro round na casa, não é? Tem. Deixa eu perguntar um bagulho aqui rapidão, sem maldade. Que é terceiro round? Grita o quê? Só isso mesmo. Pode beber, parceiro. Quem para o par? Quem começa? Tá ligado, né? 4-2-2-2, o bagulho. E se a batalha bate e volta, um ataca, tu responde, a plateia quer o quê? E se a batalha bate e volta, tipo um bumerangue, a plateia quer o quê? Uou, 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 uou. Ei. Vamos falar de ginga brasileira. Sabe por que na batalha você não improvisa? Na verdade eu tenho a ginga e o meu canto. Na verdade é meu recanto, então você me chama de Isa. Sabe por que eu vou fazendo a rima nessa van? Então vou te batendo, hoje até amanhã. Ou até ontem que eu vou fazendo e não é cruel. Tipo você levou uma surra lá do Rodanel. Surra do Rodanel, pode falar, não vou nem comentar. Que eu deixei você ganhar, você falou que é Isa. Meu nome é Luan, eu sou Isaac Newton. E você toma uma maçã na cabeça. E eu vou mandar sagacidade. E hoje você entende a lei da gravidade. Nossa rima tem façanha, não é lei da gravidade, é a lei que o Vini apanha. É, Isaac Newton, todo dia. Na verdade eu sou emicida, então chama a principia. Eu vou fazendo improvisado, não sei. Na verdade eu sou favelado, eu construo a lei. Aê, cê falou de princípio, eu disse disso. Então chama o Vini pra ver se ele tem princípio. Aê, não vou chamar emicida não. Vou chamar os caras na quebrada que tá com nós já. Pra ver se eu tenho princípio, cê quer chamar os outros. Chama o Vini que eu faço em proceder. Na verdade chama o Vini que eu provo na batalha que eu tenho princípio. Princípio pra te bater. Princípio pra me bater. Então pode crer que eu vou demonstrando aqui no RAP. Sabe que na rima eu já me adianto. Príncipe pra me bater, não esquece que eu me levanto. Não esquece que você se levanta e não é à toa. Eu sou um príncipe, pensa na minha coroa. Sabe porque a rima eu não sou fraco. Príncipe sempre pensa na coroa, nunca tá pensando em baco. É príncipe, pensa até nessa coroa. Isso é São Paulo, isso é terra da garoa. Sabe que sua rima tem intriga. Na sua barriga tem lombriga. Na da minha mãe tinha um príncipe, rei caralho, até eu vem mais foda. É isso, barulho pra esse round! É isso, certo? O barulho é pra um sonho com vontade, por ordem de rima. Barulho quem gostou das rimas do Vini. Barulho quem gostou das rimas do Luan. Não. Barulho, irmão, quem gostou das rimas do Vini. Barulho, irmão, quem gostou das rimas do Luan. Luan, pra mim, quer que pede mão? Demorou. Levanta a mão aqui à minha direita, pra quem gostou das rimas do Vini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Levanta a mão que... 13. Levanta a mão quem gostou das rimas do Luan, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, pesado, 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 pesado.